Todo mundo, isso, esse trabalho é uma coisa assim, é uma preocupação pessoal minha mesmo em relação à questão da ética, mais até do que ética da informação sobre a ética no mundo atual, nesse mundo líquido aí que a gente vive. E eu vou começar falando da ética, quer dizer, minha hipótese não é uma hipótese, é uma pergunta mesmo, de como é que a gente vai tratar a ética no mundo de hoje. Como é que vai funcionar isso? A gente vê, por exemplo, tem um autor que é assim, é um dos autores do mundo virtual, o William Gibson, que fala no livro dele, Idoru. Tem várias personas no livro que são virtuais. As pessoas se encontram nos espaços virtuais usando caracterizações, elas se incorporam em pessoas virtuais, aparecem como a zona rosa é uma caveira asteca azul, a Kelsey é uma ninfa de anime com aqueles olhos grandes, a Irome, que é gordinha, é um robô elegante. E isso a gente vê até no mundo aqui da gente. A gente entra no computador, ou a gente entra no RPG, ou coisas assim, a gente cria avatares e personagens que são naquele mundo. Mas depois a gente sai daquilo e volta para o nosso mundo do dia a dia aqui. Mas, nesse Doru, tem um personagem que é a Rei Toei, que é a própria Doru, que é a Idol Singer. É uma celebridade criada, é um software, e que ela não tem um corpo físico, ela é uma holografia, mas que a personalidade, o sujeito dela vai se construindo, ela vai sendo construída pelas ações dela. Ela possui negócios, ela produz os vídeos, ela vai crescendo em complexidade. E ela vai se formando, o sujeito dela vai se formando na relação dela com os outros. Ela é um ser, ela seria, a diferença dela para um ser humano é só que ela não tem um corpo. E ela é totalmente virtual, ela não tem um ser humano por trás da pessoa dela. E aí vem a questão do que é o virtual. A gente pensa muito no virtual como não real. Mas Deleuze coloca que, na verdade, o virtual se opõe ao atual. O virtual tem uma realidade própria, que não é uma realidade atual, não é uma realidade presente ou é um passado. O virtual tem uma idealidade própria, que não se confunde com uma imagem impossível, com alguma ideia abstrata. O virtual ele é deduzido do real, através de uma espécie de congelamento do real, um isolamento ou uma suspensão. E aí você obtém uma parte ou um aspecto do atual e cria um novo objeto, uma nova natureza, que é o objeto virtual. Ele é um objeto parcial, porque tem uma parte dele que está sempre no real ainda. E esses objetos virtuais são, então, incorporados aos objetos reais, correspondendo a corpos, outras pessoas ou mesmo outros objetos, como brinquedos ou fetiches. E eles se complementam, mas eles não se confundem com o objeto real. Um objeto virtual é uma eterna metade de si mesmo. Está onde está apenas na condição de não estar onde deveria. Está onde o encontramos, apenas na condição de procurarmos onde ele não está. Ele não é possuído,
pelos que o têm e é tido pelos que não o possuem. Ele é sempre um era. Isso é a situação do Deleuze. Pierre Lévy pega essa questão do Deleuze e parte para os conceitos de atualização e virtualização. A atualização é a passagem do virtual para o atual. É uma solução para um problema. Mas já a virtualização é a passagem do atual para o virtual, que é é uma nova problemática que é criada em cima. Ele passa de um nível para um nível mais geral. A virtualização é o descobrimento de uma questão com que a entidade se relaciona. Com isso, a virtualização fluidifica as distinções instituídas, aumenta os graus de liberdade, cria um vazio motor. Por exemplo, a virtualização do nosso corpo, que é feita através dos equipamentos, né, de comunicação e telepresença. A gente está aqui e está lá. O espaço se torna uma nova problemática. O tempo também se torna um novo problema para ser repensado, que se torna uma coisa não estável. A instabilidade cresce com isso. E, quer dizer, não é só o digital contemporâneo que são exemplos de virtualização. Ele pega, por exemplo, a questão da imaginação, a memória, o conhecimento, a religião, são outros vetores de virtualização. Mas, hoje, a gente vê que a virtualização via equipamentos digitais atinge cada vez mais as esferas do humano, a virtualização do corpo, do texto, da economia, da inteligência. Pierre Lévy, como um dos transhumanistas, ele tem uma visão positiva dessa virtualização, desse mundo digital, e que isso levaria a um coletivo pensante, uma inteligência coletiva, uma utopia tecnopolítica onde não haveria uma consciência pessoal, mas seria uma inteligência distribuída. Cada um de nós seria um neurônio. E aí tem essa questão da subjetividade, do sujeito atualmente. Essa visão de uma consciência coletiva é uma utopia benigna, gente. Ela é otimista. Não porque não possa ocorrer, mas pelo que a gente vê ocorrendo hoje, eu acho complicado. A ciência e a tecnologia estão avançando. Tem uma promessa de uma vida próspera, confortável, fim da morte, fim das doenças, tudo isso, para os que acompanham o passo desse avanço. Porém, essa capacidade é aprendida pelo mercado e transformada em mercadoria, isso em ciclos cada vez mais rápidos. E os que estão fora desse mercado estão fora, não participam de nenhuma dessas vantagens. E a questão da virtualidade, para Anton Kohl, por exemplo, ela é causadora de doenças, pois a perda radical da realidade, ou melhor, da atualidade, levaria à neurose. O homem destrói o senso de presente, a natureza, e sem realidade e sem natureza, o ser humano trata agora de criar para si mesmo suas próprias naturezas, seus próprios mundos, representações, desejos, fantasias. Ele se torna cada vez mais narciso, que só busca e vê a sua própria imagem no espelho. E acabamos chegando na esquizofrenia, na dissociação da personalidade, que muitos abdicaram da identidade e a perderam, arremessaram tudo em uma dinâmica desproporcionada, dissolveram o geral e o bem comum, vivem em desacordo. Sem o geral e sem o bem comum, sem personalidade, não há identidade. Com o computador é possível produzir muitas realidades, cada um cria, concebe a sua. No computador, cada um pode assumir muitas faces, pode mascarar-se, desempenhar vários papéis, mudar de raça, sexo, idade, voz, humor e atitudes, assumir muitas identidades, identidades novas. Kolbe fala em falsas, mas não são falsas, na verdade são mutáveis, inconstantes, flexíveis, são fluidas. E o que exatamente é a subjetividade?
Como e por que alguém se volta para o que é aqui e agora? São as perguntas da Paula Sibilia, no livro sobre subjetividade que ela escreveu. Nos constitui como sujeitos históricos ou indivíduos singulares? Se as subjetividades são formas de ser e estar no mundo, distantes de toda essência fixa e estável que remeta ao ser humano como entidade ahistórica de relevos metafísicos, seus contornos são elásticos e alteram-se ao amparo das diversas tradições culturais. Então, a gente tem que a subjetividade é criada pelo ambiente onde a gente vive. E que até a gente sempre tinha no mundo, quer dizer, no mundo aqui ocidental, desde meados do século XVIII até meados do século XX, a gente tem a questão da sociedade da vigilância, uma vigilância institucional nas escolas, hospitais, fábricas, hospícios, prisões, quartéis, a fabricação de corpos submissos, dos quais se obtinha a máxima extração de potencialidades. Mas, a partir de um certo ponto do século passado, a gente começou, com essas inovações tecnológicas geradas pela crise do capitalismo que estava acontecendo, começou a ter um novo tipo de controle, que seria essa sociedade de controle, onde todos vigiam a todos. Onde essas novas tecnologias são uma nova expressão do exercício do poder e do saber, atingindo todos os campos da vida social. E uma nova forma de subjetividade, uma subjetividade que não está fixada na individualidade, um indivíduo que não pertence a nenhuma identidade, mas pertence a todas. A sociedade disciplinar teve seu apogeu no século passado, no fordismo keynesianismo, né? Na linha de que a imagem principal é a linha de montagem, com a produção em massa, a racionalização do processo do trabalho dentro da fábrica e o Estado como a força estabilizadora. Havia um equilíbrio de poder tenso e firme entre o grande capital corporativo, o trabalho e o Estado. E isso começou a mudar a partir dos anos 60, até com as discussões do ano 60, foi uma época que muita coisa foi posta em dúvida. E a mudança tecnológica, o aumento da automação, na tentativa de baixar custos para se colocar dentro de uma competição cada vez mais ativa, levou à flexibilização dos processos dos mercados e um crescimento do setor de serviços, porque o setor de serviços é um setor que tem um ciclo muito mais rápido de produção de mais capital, de aumento do capital. A gente vê isso e esse giro do capital cada vez mais rápido, usando essas novas tecnologias, criou uma aceleração do tempo. E uma aceleração do tempo de giro do consumo, as modas, a indução das necessidades, a obsolescência em curto prazo. E a gente foi perdendo todos. O tempo deixou de ser uma coisa tão assim marcante, porque a gente perdeu a nossa. Hoje a gente vive num presente eterno, a gente sabe. O tempo já não tem uma conformação. O espaço também não. A gente está. Através das tecnologias, a gente está aqui e pode estar em qualquer outro lugar do mundo também, ao mesmo tempo. Inclusive, até assim, questão como o valor, a ideia de valor se perdeu também. Porque a moeda, se antes ela estava ligada, por exemplo, a um padrão ouro, que era uma coisa fixa, hoje a gente tem o mundo ligado ao padrão dólar flexível, que é uma coisa que não. Como o nome diz, é flexível, não tem uma coisa tangível. Uma volatilidade de tudo. E essa perda de sentido das coisas fez com que a gente passou uma fuga da ética para a estética. Uma estética que celebra a diferença, a efemeridade, o espetáculo, a moda e a mercadificação. Segundo Guy Debord,
A primeira fase da dominação da economia sobre a vida social levou, na definição de toda a realização humana, a uma evidente degradação do ser em ter. A fase presente da ocupação total da vida social pelos resultados acumulados da economia conduz a um deslizar generalizado do ter em parecer, de que todo ter efetivo deve tirar o seu prestígio imediato e a sua função última. Ao mesmo tempo, toda a realidade individual se tornou social, diretamente dependente do poderio social por ela moldado. Somente nisso que ela não é, que lhe é permitido aparecer. E, então, a gente tem essa questão de como é que a gente tem uma ética sem uma subjetividade, sem uma identidade. A ética é o estudo e a reflexão sobre os costumes ou sobre as ações humanas. A ética é a questão do bem viver. Nos tempos gregos, a ética era um saber orientado ao esclarecimento da vida boa, objetivando a realização individual e comunitária. A ética seria o questionamento da relação do sujeito consigo mesmo e com os outros, uma reflexão sobre os valores e normas que regem a conduta humana. Como agir perante os outros e a mim mesmo? Sócrates e Platão, né, os fundadores da ética, buscavam consultar seu demônio interior para entender a justiça e os costumes morais, preocupando-se consigo mesmo e com seu agir. Assim, precisamos de um sujeito, o sujeito que tenta compreender. Kant colocou uma ética universal, igual para todos, baseados na razão. Para ele, a racionalidade, como ser racional, a escolha seria sempre a melhor possibilidade racional. Então, uma obrigação moral. Mas essa questão da razão, no século XX, ela foi completamente... perdeu a confiança na razão. Porque, em nome da razão e da desrazão, teve várias coisas aqui. A ciência tem uma posição hegemônica, mas precária, desconfiada, voltada apenas para a criação de valor econômico. Spinoza baseava sua ética na pessoa, na imanência, numa vida de potência. Para Spinoza, as coisas têm suas próprias causas para existir, independente de nós, humanos. A natureza não tem um fim, não tem um fim de ser útil para a gente. Ela existe para ela. E essas explicações finalistas derivam da ignorância humana e da tentativa de explicar o mundo segundo o que é melhor para nós. As leis morais ensinam apenas o respeito à autoridade que as enuncia. Para Spinoza, não haveria sistema moral. As nossas ações seriam explicadas apenas pelas causas eficientes, aquilo que causa alguma coisa, que articula as coisas. E a ética seria a defesa da potência interna do agir. Então, nesse contexto, a ética pressupõe um sujeito consciente, fazendo suas escolhas num ambiente democrático. No mundo de proliferação de eus e de sujeitos virtuais e parciais, como a gente pode ser responsável? A questão ética fica complicada, acrescentando novas perguntas a um tema que já é difícil. A ética sempre foi uma preocupação da tecnologia da informação. A ética, como respeito à privacidade, garantia da integridade dos dados, sigilo de informação, preservação dos dados. A segurança da informação se preocupa com três princípios principais. A confiabilidade, no sentido de que apenas as pessoas explicitamente autorizadas podem ter acesso à informação. A integridade, garantindo que a informação está completa e sem alterações. E a disponibilidade, ela está acessível para as pessoas autorizadas quando necessário. Mas a ética da informação é mais do que segurança. É necessário refletir sobre o fluxo de gestão da informação e verificar o que é bom para as entidades da informação e para toda a infosfera. Em qualquer processo de informação que a entidade de informação esteja envolvida, ela deve ajudar a implementação, assim como a regulamentação. A ciência da informação, como mediadora deste processo entre os estoques de informação e o usuário, ela precisa ser multidisciplinar, ela precisa pensar além da técnica.
Buscar novas questões relativas ao emprego sensato, útil e socialmente desejável das técnicas de informação. Mas, nesse espaço sem lei, quaisquer indicadores de valores morais e normas sociais. O cientista de informação tem tão pouca especialidade quanto o especialista em informática ou usuário. É necessário promover uma ampla interlocução entre todos os envolvidos. Porque, se no âmbito da técnica ela está relacionada ao agir, a gente precisa passar para o âmbito da filosofia, que se preocupa com pensar. E, nessa ideia de pensar, a gente tem que ver... Eu ontem assisti uma palestra sobre ética, que eu achei muito bom, uma colocação do Oswaldo Giacoia, que falou que a gente hoje, o principal é que a gente tem que poder, não poder. A gente tem que ver a tecnologia, ela compulsoriamente exige uma inovação. Mas, e essas inovações são... A gente perdeu o controle disso. E, para a gente controlar, a gente tem que passar, voltar a ter o controle das coisas. É a questão do poder, não poder. Continuando da nossa mesa, chamar a Roberta Vale do Amaral para apresentar a comunicação para falar sobre memória em ciência da informação. Obrigada, bom dia. Eu estava conversando com os colegas ali na hora do nosso intervalo a respeito da nossa preocupação com o quórum. Acho que, diferente do artista, nesse momento a gente gostaria que ninguém quisesse nos assistir. Então, se houver nervosismo, eu já peço desculpas antecipadamente. Bom, esse trabalho ele faz muito parte da minha própria pesquisa dentro do mestrado, que relaciona documento, informação e memória, né? Então, antes de considerar essa relação, achei que era importante primeiro entender como é que é tratada e como é que pode ser tratado o tema da memória na ciência da informação. E eu começo me apropriando, então, dos questionamentos de duas autoras, Eliane Braga de Oliveira e Georgette Mesleg Rodrigues. E eu cito, então, se a CI deve centrar esforços para responder às demandas da sociedade, pode-se questionar como a ciência da informação vem lidando com as necessidades informacionais dessa sociedade, em constante movimento de renovação. Nesse contexto, cabe a preocupação com o tema da memória no escopo da CI? Ao falar de memória, do que fala o cientista da informação? Da preservação dos registros informacionais? Da influência dos processos cognitivos na representação e recuperação da informação? Da utilização de tecnologias de informação? A primeira pergunta, eu já adianto a resposta. Sim, cabe o tema da memória dentro da CI, e isso até é exemplificado pelo fato de caber uma comunicação sobre isso dentro da discussão sobre ética da informação, né? Bom, então, a proposta é passar um pouco as referências poderiam ser chamadas de clássicas dentro do tema da memória, e eu procurarei ser breve nesses, e depois perpassar um pouco o que vem sido tratado dentro da própria CI no campo da memória, né? E aqui eu já coloco uma pequena crítica. É claro que é muito importante a gente fazer referência aos clássicos que tratam da memória, e eles vêm principalmente da história, das ciências sociais. Só que, às vezes, isso é um pouco cômodo. A gente simplesmente se valer desse conceito na forma como ele já foi apresentado por outras ciências sociais. E nós cientistas da informação, como é que nós entendemos a memória, né? Bom, a primeira referência que eu tenho, então, é de Pierre Nora, para quem a memória é sempre viva, porque, embora ela se referencie a um passado, é vivida no presente, está em constante evolução, manipulação, revitalização. Isso inclui o movimento de lembrar, mas também de esquecer. O esquecimento faz parte da memória. Não somente nós guardamos fatos do passado, mas nós escolhemos, consciente ou inconscientemente, de modo coletivo ou de modo individual, o que a gente vai lembrar e o que pode ou mesmo deve ser esquecido. Nora afirma, então, que a nossa época assiste a um desaparecimento da memória, daquela forma como era passada dos mais velhos para os mais novos. E o que a gente tem hoje seriam os lugares de memória. Esse é um conceito-chave para o Nora. E os arquivos, os museus, os monumentos, mesmo as celebrações comemorativas, elas seriam, então, esses lugares de memória que asseguram o não esquecimento das coisas. Essa memória arquivística, ela se apoia, então, na exatidão,
porque é algo que está escrito, está documentado e é, portanto, fidedigno. Mas esses lugares de memória, eles só se constituem lugares de memória porque são considerados como tais, porque alguém os constituiu como tais. Isso não seria só um conjunto de documentos, de papéis antigos. Que a gente pode pensar, por exemplo, nos arquivos pessoais, que muitas vezes são até mesmo sacralizados, como se ali estivesse cristalizada a memória daquele indivíduo, daquele grupo. Ainda no campo da história, também temos uma referência importante, que é Jacques Le Goff. E, na obra dele, História e Memória, ele traça uma linha diacrônica dos sentidos que a história adquiriu ao longo do tempo, né? Então, falando brevemente, eu considero um pouco evolucionista a forma como o Le Goff faz essa linha da memória, mas ele começa nas sociedades sem escrita, onde havia os homens que eram responsáveis por transmitir a memória. A partir da escrita, se desenvolvem como formas de memória o documento e as comemorações. A memória escrita vai tomando uma forma coletiva. No fim da Idade Média, se rejeita a memória em nome da inteligência, se pode aprender sem recorrer ao que vem do passado. No século XIX, há um resgate da memória comemorativa, usando, então, suportes dessa memória, e aí os selos, os monumentos, as placas, as comemorações. E, por fim, no século XX, a memória ganha o auxílio da eletrônica para que possa ser guardada. Então, dois enunciados que eu gostaria de destacar dentro de Le Goff. O primeiro, que a memória é a propriedade de conservar certas informações. E aqui ele não desconsidera o esquecimento. O fato de falar de conservação não significa que ele ignore também o descarte e o esquecimento. E outra é que a memória é resultado de processos de organização. E, para mim, isso coloca o profissional da informação em papel de destaque, né? O profissional da informação ele está sempre fazendo memória, porque ele está selecionando o que vai ser comunicado, guardado, lembrado, o que vai ser omitido, descartado, esquecido. E acrescento aqui uma reflexão de Ronald Day, em que ele diz que as escolhas éticas às vezes trazem consigo uma mudança histórica para a pessoa que faz a escolha. Ou em situações sociais mais amplas, com agentes mais poderosos, histórica ou politicamente, as escolhas refazem a história ou as possibilidades de história. Então, tomo esse argumento não dizendo que se possa mudar o que aconteceu, mas se pode mudar o que se entende sobre esse passado, a memória que se faz sobre esse passado, a partir das escolhas. Portanto, essas decisões que o profissional da informação faz ao tratar da informação que é guardada, que é veiculada, implicam profundas questões éticas, na medida em que ele está decidindo o que é memorável e o que não é. Bom, Le Goff também destaca que a memória é um exercício de poder. Isso se revelou em algumas realidades que vivemos, que presenciamos ou das quais nós temos referência. Por exemplo, revolucionários franceses do século XIX que destruíram os arquivos senhoriais quase como uma forma de apagar aquele passado senhorial. E os apagamentos de pessoas, muitas vezes ocorridos em regimes de exceção, né, como uma maneira de apagar a memória daquelas pessoas é fazer com que elas nunca tivessem existido. Por fim, então, eu cito a contribuição de Michel Polak, que fala de processos de memória ligados também ao esquecimento e ao silêncio, porque ele dá muito mais destaque a essa perspectiva do esquecimento e do silêncio. E ele dá três exemplos para isso. O primeiro, o processo de desestalinização na União Soviética, em que se tentou apagar a memória de Stalin, como para construir um novo presente da Rússia. E dos sobreviventes de campos de concentração nazistas que retornaram à Alemanha ou à Áustria após o final da guerra e que, de alguma maneira, se sentiam culpados por terem sobrevivido, enquanto outros não tinham sobrevivido. E, por conta disso, silenciavam sobre os fatos, para não trazer à tona esse sentimento de culpa. E também os alsacianos que foram recrutados à força para os exércitos nazistas e que voltavam para casa depois da guerra. E também por esse sentimento de culpa, por terem participado ao lado do nazismo, preferiam silenciar sobre isso. Em todos esses casos, então, o esquecimento e o silêncio entram em jogo tanto quanto a lembrança. Fosse para eliminar as referências à memória de um personagem político, como na União Soviética, resgatar falas do que tinham sido oprimidos pelo seu regime, ou para evitar trazer à tona lembranças que deixavam um sentimento de culpa ou vergonha.
Passando, então, a algumas produções dentro da ciência da informação, eu começo por o Piano Menezes, no artigo A História Cativa da Memória, em que ele reforça que a memória deve ser entendida como um processo de construção e reconstrução. E enfatiza exatamente que a memória não pode ser confundida com os seus vetores. O documento não é memória, o arquivo não é memória. Ele é um instrumento de construção de memórias. Então, também o arquivo, o museu, um repositório documental não pode ser considerado um guardião da memória, como se o simples fato de ter ali depositados documentos ou objetos fizesse dele um espelho do que foram esses sujeitos no passado. Simplesmente olhar os documentos daquele arquivo não é ver uma narrativa simplesmente daquilo que foi, daquilo que aconteceu. E eu relaciono com um trabalho de Aldo Barreto, que afirma que as instituições de guarda documental e arquivística podem operacionalizar o esquecimento. E aqui entra novamente o trabalho de seleção e organização dos estoques dentro dessas instituições de guarda. Por isso, a concepção do arquivo como um guardião da memória me parece um pouco ingênua. Ele não tem como guardar algo que não é concreto, a memória, algo que é construído. Equivale a acreditar que a gente possa dar voz ao passado simplesmente deixando que os documentos falem por si mesmos. O arquivo, o museu, enfim, não é o guardião da memória, mas o lugar onde ela se constrói. Tomo ainda um trabalho de Lídia Silva de Freitas e Sandra Lúcia Rebel, que se levantam questionamentos acerca do caráter seletivo da memória coletiva. No trabalho Quem Decide o que é Memorável? Elas... É interessante citar quem está na mesa, né? Não. Então, elas fazem um apanhado das conceituações de memória em alguns dos autores clássicos e, a partir daí, discutem o papel do profissional da informação nesses processos de construção da memória. E relembram, então, exatamente que o arquivo não é um lugar neutro, não é esse repositório de guarda da memória. Ele é sempre um campo de conflito. Então, poderia tomar como exemplo os anos pós-ditadura no Brasil, e essa é uma questão que também está na ordem do dia, né, em que, depois que acaba o período de repressão, pululam as novas memórias, né, o reviver o que aconteceu. E isso não se faz sem disputa, não se faz sem atrito, né? Qual seria a memória verdadeira sobre o que aconteceu nesses anos? E a minha preocupação é somente de que a gente faça um jogo de trocas e simplesmente substitua uma memória por outra. É preciso compreender que há o conflito e que trazer à tona testemunhos inauditos, documentos que eram desconhecidos, não é dizer esta é mais verdadeira, esta é menos verdadeira. Entender que isso é sempre conflito, né? Diferente da história, a memória é sempre subjetiva. Então, não se pode simplesmente passar memórias dominantes para marginais e memórias marginais para dominantes. Como afirma, então, o Piano Menezes, não é suficiente apenas dar voz aos silenciados. É imperioso detectar e entender as multiformes gradações e significações do silêncio e do esquecimento. O trabalho de Eduardo Ismael Murguia traz uma importante contribuição quando pensa diretamente essa relação entre arquivo e memória, no artigo Arquivo, Memória e História. Então, ele parte da hipótese de que a relação entre arquivo e memória se dá em dois movimentos. O primeiro é a própria retenção da memória no arquivo. Isso já é um exercício de poder. E depois se dá a marcação de espaços e apropriações dentro daquilo que é guardado, de um modo a construir identidades através da lembrança e do esquecimento. E ele enfatiza, então, esse caráter da memória, como articulação entre o lembrar e o esquecer. Mais do que isso, ele afirma, cito, que é necessário esquecer para poder recordar, ou recordamos porque esquecemos. Mais que um jogo de palavras, a memória desafia a nossa dificuldade de pensar além da positividade. O lugar que o arquivo ocuparia, então, nesse processo de construção da memória para Murguia é o de um agente de atualização daquela, porque ele abriga os documentos que são registros de memória. Então, a memória em si não é concreta,
mas ela se materializa nos registros documentais, nos monumentos, nos objetos que permitem recuperar ou se remeter ao passado. Um trabalho que foi muito importante dentro desse levantamento feito é o de Laura Millar, Touchstones, Considering the Relationship Between Memory and Archives, exatamente considerando a relação entre memória e arquivo. E ela toma não só as referências clássicas que nós temos, mas também algumas da própria ciência da informação e mesmo da psicanálise para falar sobre memória. É óbvio que a gente entende que, quando falamos de memória em ciência da informação, não tratamos de algo biológico, né? Nós estamos falando da nossa capacidade de lembrar, enfim. Mas ela faz uma comparação muito interessante entre como se dá o processo de memorização no nosso cérebro e como a gente pode entender isso feito dentro do arquivo, né? Ela parte, então, de um questionamento. É possível a comparação entre a nossa memória, como capacidade psíquica, e a maneira como a gente guarda as informações nos arquivos? Os arquivos em si são memória? Bom, já está mais que respondido, né? Então, a metáfora do arquivo como memória surge quando a gente considera ele como pertencente à memória, apenas como pertencente ao passado, e que o arquivo seria apenas uma evidência clara do que foi esse passado. Imagina-se, então, a memória como um lugar recôndito da mente, onde nós guardamos as lembranças, e que os arquivos também seriam isso, um lugar onde estão todas as lembranças, um repositório de lembranças. No entanto, a Millar refuta essa noção de memória como algo que simplesmente guarda coisas. A tarefa do profissional da informação está ligada não só ao cuidado e à manutenção desses documentos do passado, mas uma consideração da sua produção. Então, para poder compreender essa comparação do arquivo com uma memória repositório, é que ela faz essa comparação como a memória se dá dentro do nosso fazer memória no nosso cérebro. Então, certos elementos concretos, imagens, documentos, sons, eles servem como instrumentos para nos remeter à lembrança. Eles são o gatilho, e é o conceito que ela usa. O documento, então, o registro, ele é um gatilho para a memória. São proteções contra o esquecimento, mas nem sequer a gente pode garantir que ele vai levar a lembrar de determinada coisa. Vamos supor um exemplo que ela dá, uma fotografia de uma ceia de Natal em família. Pode nos fazer recordar aquela ceia de Natal, se eu participei dela, pode me fazer recordar uma outra ceia de Natal na minha família ou ativar qualquer outra lembrança aleatória relacionada a algum acontecimento daquela cena fotografada. Assim são também quaisquer outros registros de memória. Outra comparação pertinente diz respeito ao que a gente armazena na nossa memória. Então, diferente do Funes, aquele famoso personagem do Jorge Luiz Borges, que guardava na sua mente cada coisa vivida, cada palavra ouvida, nossa memória não é um estoque de vida, ela é seletiva. Então, a Millar toma da neuropsicologia um conceito de engrama, que seriam as impressões que são deixadas nos nossos centros nervosos por aquilo que nós vivemos. Um acontecimento sem grande importância, cotidiano, dificilmente vai gerar um engrama dentro da nossa mente. Mas um fato que foi muito marcante vai gerar esse gatilho de memória na nossa mente. E, quando nós recordamos, o que a gente faz é juntar esses engramas como um grande quebra-cabeça e construir uma lembrança coerente. Não parece muito com o que a gente faz quando vai a um arquivo pesquisar e pega tal documento e constrói uma memória coerente? Através, então, dessa comparação, ela reforça que os registros não são memória e deixa claro que as nossas condições no presente, elas não modificam o registro, mas modificam a interpretação que a gente faz dele. Fazer memória é sempre uma ação do presente, baseada em questionamentos do presente. Avançando, então, na análise, e eu já encaminho para concluir, ela acrescenta que o processo de registrar já age no sentido de gerar memórias, uma vez que decidir documentar ou não um fato já é tornar ele memorável. E faço aqui um paralelo com o que afirma a professora Nélida Gonzalez de Gomes, que diz que o informar e o buscar informação antecipam e condicionam a concepção ou aceitação de algo como informação. A ação de documentar antecipa e condiciona o que será produzido e reconhecido como documento. O fato de documentar já diz que algo vai ser relembrado, ou espera que seja relembrado.
tendo percorrido, então, essas referências, retomo aquelas perguntas colocadas por Oliveira e Rodrigues para poder encaminhar a conclusão. Primeiramente, então, cabe a preocupação do tema da memória em ciência da informação? E eu respondo com alguns exemplos, um deles é pessoal. Entre os anos de 2008 e 2009, eu realizei uma pesquisa no intuito de descobrir, redescobrir a memória do ex-presidente João Goulart, dentro da nossa historiografia ou dentro da memória popular mesmo. E o percurso acabou me levando, inevitavelmente, aos arquivos. De que maneira os arquivos constroem a memória sobre ele? De que maneira aquilo que se resolveu guardar sobre ele diz quem ele é para qualquer brasileiro ou um pesquisador específico que queira saber mais sobre ele? Isso coloca o profissional da informação como protagonista na investigação e compreensão desses processos, que envolvem escolhas informacionais. Outros exemplos simples que a gente poderia pensar: sociedades que superaram regimes autoritários em que se reivindica o direito de trazer à tona memórias, informações, documentos ocultos. Ou pessoas cuja vida foi exposta de alguma forma na rede. Então, em ambos os casos, o direito à lembrança ou o direito ao esquecimento, né, como tirar da memória das pessoas, como tirar essas informações que foram divulgadas, está envolvido o tratamento da informação. Então, isso faz essas questões objeto de interesse da ciência da informação. Depois, a gente pode se perguntar de que trata o cientista da informação quando fala em memória. Em outras palavras, o que é a memória na ciência da informação? Então, numa tentativa de conceituar, eu me arrisco a dizer que a memória na ciência da informação pode ser entendida como uma visão construída sobre coisas passadas que é fruto de processos de seleção, lembrança, esquecimento e ocultamento, nos quais as informações materializadas nos documentos agem como vetores e gatilhos. E, assim, a memória traz consigo um grande leque de objetos de estudo, né? Poderíamos citar a preservação do documento, o acesso e o direito à informação, a análise crítica das ações de informação, documentar, guardar, dar acesso, considerando seu caráter seletivo. Espero, então, ter contribuído para os estudos envolvendo ética da informação, a relação de memória na ciência da informação. Acredito que ainda há muito a ser pesquisado dentro da nossa área sobre isso. Agradeço a atenção de vocês. Convidando agora para a última apresentação da manhã das comunicações científicas, Emília Barroso Cruz, com o trabalho intitulado Governo e Informação no Brasil, um apanhado histórico do direito de acesso à informação governamental. Queria só dizer que esse trabalho é realmente a transição, né, das temáticas da manhã, né, ética da informação e direito à informação, para a temática da tarde, né, que vai ser política de informação. Então, a gente achou que esse trabalho faria bem esse gancho, porque ela está na fronteira. Bom dia a todos. Esse trabalho ele faz parte da minha tese, né, de doutorado, que ainda está em andamento. Ele é uma parte de um dos capítulos. Então, porque, como eu vou trabalhar com informação governamental, é uma informação produzida pelo governo, né? Essa informação ela é produzida pelos servidores públicos, dentro da administração pública, para executar as políticas de governo. Então, a gente tem que entender também um pouco como que isso se dá, né? Como é que a administração pública funciona. E um dos princípios constitucionais da administração pública é a legalidade. Só se pode fazer o que está previsto em lei. Então, o direito à informação governamental ele só existe se está previsto em normas, né? Nas normas jurídicas. Bom, para a gente falar um pouquinho sobre as normas jurídicas, era bom a gente entender como é que funciona esse ordenamento jurídico no Brasil. Nós temos as normas constitucionais, isso aqui é hierarquizado, né? As normas constitucionais que estão na Constituição,
as normas legais que estão nas leis e medidas provisórias e os negócios jurídicos, decisões judiciais e atos administrativos. Como a gente está trabalhando com a administração pública, eu vou me ater somente aos atos administrativos, no caso aqui, os decretos. Então, os decretos têm que estar de acordo com a lei e medidas provisórias e essas de acordo com a Constituição. Uma outra coisa que é importante a gente lembrar é que, pelo entendimento teórico na área jurídica, até o início, até o final do século XX, a Constituição era considerada um planejamento, ela não garantia direitos de fato. E esses direitos só eram garantidos a partir da promulgação das leis e medidas provisórias. Só a partir do século, do início do século XXI, o Supremo Tribunal Federal passou a ter o entendimento que se está na Constituição ao direito. Então, a partir de agora, se o direito está previsto na Constituição, não há necessidade de uma regulamentação para que ele possa ser exercido de fato, porque isso vai dar uma mudança, como a gente vai perceber como que isso funciona na administração. Bom, então, o que é o direito de acesso à informação governamental? É o direito de qualquer cidadão, de qualquer pessoa, cidadão ou não, de se dirigir ao governo, através da administração pública, e obter informações sobre si próprio ou sobre os negócios da administração pública. Há também um outro aspecto, que é o direito de ser informado, Então, esse direito à informação ele está muito próximo na legislação brasileira ao princípio constitucional da publicidade. Aqui em cima nós temos o princípio da publicidade por requerimento, que é quando eu aciono o governo para obter uma informação, e aqui o princípio da publicidade de ofício, é quando a administração, independentemente de um pedido, ela fornece informação ao cidadão, à população. Para a gente entender, eu fiz um apanhado mesmo, não é uma pesquisa histórica, porque só isso já daria outra tese, do direito de acesso à informação, como é que ele aparece nas diversas fases, dos diversos períodos históricos pelo qual o Brasil passou. E, apesar de estar lá o início, o Brasil Colônia está em 1808, falar, mas começou em 1500, começou em 1500, mas somente a partir de 1808 a gente tem o Brasil como sede de governo, com a chegada de Dom João VI, fugindo lá das guerras napoleônicas, ele instala aqui no Brasil a sede do governo português, de onde ele administra as demais colônias. Bom, então, outra coisa que é importante... todas as ideias absolutistas, iluministas, republicanas, elas vão estar, nos seus devidos momentos, refletidas no direito e nas instituições aqui no Brasil. Então, a gente vai ver isso claramente em todos os momentos. Então, vamos começar lá. Na 1808, chegada de Dom João, é um governo absolutista. Então, direito ao acesso à informação não existe. A informação era uma informação de governo, coletada pelo governo, para o próprio governo se utilizar. Então, aqui, eu não vou... Eu poderia abrir, mas acho que vai demorar muito tempo se eu começar a fazer isso. A gente tem várias normas em que a gente vê isso demonstrado. Então, nesse primeiro alvará, a gente vê a preocupação do governo de divulgar informação. Qual a informação? A norma legal. Então, toda vez que ele coloca uma proibição, que ele dita uma nova norma para ser seguida pelo súdito, ele faz questão de que essa informação seja divulgada, disponibilizada em lugares públicos para que todo mundo tenha ciência dela. Acabou o acesso à informação. Aqui a gente vê, em 1808, a preocupação, logo na chegada, da criação de um arquivo, é um arquivo militar, que vai recolher e manter a documentação sobre mapas, sobre cartas, tanto das costas quanto do interior do Brasil. E, nesse
outro decreto de 2 de junho aqui, a gente tem a criação de uma comissão onde todos os ministérios e secretarias ficam obrigados a enviar para essa comissão documentos e informações para que essa comissão possa fazer o trabalho de análise dos negócios, né, do governo português com as demais nações, né? Então, a gente vê que o governo ele colhe informação e usa essa informação para si próprio. Esse alvará aqui, aí a gente vê demonstrado como ele manda colher informações para o imperador, Dom João VI tomar ciência e aí formar o seu juízo e tomar alguma decisão. Então, nesse momento, a gente tem a informação apenas para o governo e para os fins do governo. A partir da independência, a gente tem aí uma... Apesar de Dom Pedro I ter sido criado num ambiente, né, absolutista, ele tem alguma influência de ideias liberais vindas da Revolução Francesa, das instituições, do direito francês. Então, quando ele, do autoritarismo, vem a outorga da Constituição, constitui-se uma Assembleia Constituinte, ele dissolve essa Assembleia e depois ele próprio vai lá e promulga, né, outorga a Constituição de 1824. Então, essa Constituição, pela primeira vez, você vê a obrigatoriedade do governo prestar informação a outros poderes. Então, ele fala sobre a obrigatoriedade do Poder Executivo de mandar informações para a Câmara de Deputados, né, periodicamente, para que a Câmara também tome suas decisões. Audiências, né, as sessões da Câmara são abertas, que antigamente, anteriormente não era, dos julgamentos, né, no judiciário também serem abertos, que também não ocorria. Então, a gente tem um início aí de abertura. Na Constituição de 24, de 1824, a gente tem também a criação do arquivo público, né, do Império, que é mencionado no artigo 70, mas ele só vai ser efetivamente criado em 1838 por esse regulamento. Então, o arquivo, apesar desse nome público, arquivo público, ele não era público. Ele era restrito aos ministros, né? Toda a consulta fora disso deveria passar pela autorização do ministro e pelo diretor do arquivo. Então, a gente tem um arquivo público que você precisa de autorização para consultar. Não era permitido cópia, não se dava certidão de nada, né? Você não podia copiar trechos, só começa a poder copiar trechos em 1876, com a autorização do ministro ou do diretor do arquivo. Então, você tem aí uma discricionariedade. Você depende da opinião do outro. Uns vão dar, outros não. Num momento, sim, pode ser que outro não, né? Então, não há uma padronização. Outra coisa, se fala o tempo todo de documentos reservados, mas não se dá uma definição. Quais são as atividades que geraram esses documentos reservados, né? Como que isso vai, quando que isso vai ser disponibilizado, né? Então, você tem aí também uma restrição de acesso. Opa, pulou. Com a proclamação da República, na Constituição de 1897, não há, né, apesar do ideal republicano e positivista, aí, não há nenhuma menção na Constituição de 1897 sobre acesso à informação. Tá? Oi? Em 1893, a gente tem uma reforma do Arquivo Nacional, em que, pela primeira vez, a gente tem aqui a sala, né, de consulta será franqueada às pessoas, sem nenhuma qualificação dessas pessoas. Na época do Império, tem um dos decretos fala de pessoas conhecidas e de confiança, né, quem
são essas pessoas. Aqui, não, a partir de aqui, daqui, você tem o acesso à informação que está no arquivo público por qualquer um, sem nenhum tipo de qualificação. Em 1911, a gente vê esse decreto que reorganiza a Secretaria de Estado e de Justiça, em que você vê a obrigatoriedade de dar certidões, que até então não era obrigatório. No entanto, mantém-se a restrição e a não especificação do que são os documentos de acesso restrito. Né? A documentação, a informação é uma informação para o governo, ainda não é uma informação para... Não é uma informação para a população. Em seguida, a gente tem Revolução de 30. Na Constituição de 1934, a gente tem, pela primeira vez aqui, novamente, que a lei, né, lembrando que está na Constituição, mas só tem validade quando a gente tiver uma lei, que a informação que ainda está tramitando dentro da administração pública pode ser conhecida pelas pessoas a partir de requerimento, né? Então, anteriormente, eu só tenho condição de conhecer os negócios findos, só o que já está arquivado no Arquivo Nacional. A partir daqui, a gente começa a poder conhecer o que ainda está em tramitação, o que está sendo os negócios ainda em desenvolvimento. Em 37, a gente tem um golpe de Estado, né, o início do Estado Novo, que é um regime de exceção. A Constituição, ela vem em 1937, ela some com essa parte. No entanto, é curioso que, a partir da criação, o DASP foi criado logo em seguida, né, logo em 1938, e, a partir da criação do DASP, a gente vê uma regulamentação de acesso da documentação dentro do DASP. E o DASP, ele era um modelo de administração, de modernização da administração pública, que vai sendo replicado nos outros órgãos públicos. Então, no decreto, esse primeiro decreto de 42, a gente vê a criação do serviço de documentação, que é a documentação governamental não orgânica, então, é a parte da biblioteca, de estatística, né, seriam bancos de dados, informação que o governo produz e coleta, né, fora do próprio governo, né, porque muitas vezes a serviço é informação bibliográfica, e a documentação orgânica, que é a documentação arquivística, ela fica a cargo do serviço de documentação. E, dentro desse serviço de documentação, é muito interessante que... dentro do serviço de administração, a gente vai ter uma seção de comunicação que é responsável não só por prestar informações, como orientar as pessoas no momento da requisição dessas informações. Então, a gente vê aqui, dentro de um governo, de uma ditadura civil, um início, né, já não está na Constituição, mas está no regulamento. Agora, de 45 a 64, a gente vê, né, está na Constituição de 46, aquela, praticamente o mesmo texto da Constituição de 34, retoma em 36, e a gente vê aqui um decréscimo da estrutura para dar acesso. Nesses decretos de 57 e 61, toda aquela estrutura, tanto organizacional como de competência, ela vai sendo paulatinamente suprimida, né, a estrutura suprimida do quadro organizacional, né, do DASP, e as atividades de controle, né, de documentação e de pedidos de informação, ela vai sendo fragmentada em vários órgãos. O que a gente sabe que, reduzindo, fragmentando, você perde controle, inclusive pede a quem cobrar, né? Eu posso cobrar de N lugares, então, às vezes, não funciona muito bem. No regime militar,
de 64 a 88, não existe nenhuma regulamentação, vai estar de uma, o acesso à informação vai estar de uma forma bem sucinta, né, só para a certidão requerida na Constituição de 67. E, lembrando, a lei assegurará o cumprimento. Não tem nenhuma lei no período de 67 até 85 que regulamente isso. Então, é um direito que está na Constituição, mas não pode ser exercido, então é como se não tivesse. Por outro lado, a gente vê nesse período de... no período militar, a Constituição do Serviço Nacional de Informação, que começa a coletar informação sobre pessoas e organizações que eles consideram indesejadas, sem que haja uma avaliação da qualidade dessa informação. Então, a gente não sabe se as fontes são fidedignas, se a informação é acurada ou verídica, mas a informação é coletada e é armazenada. Então, a gente tem uma lembrança daquele período absolutista, em que você não dá informação para ninguém e coleta informação de todo mundo para utilizar essa informação para os seus fins, né? Então, a partir do momento da redemocratização, em 85, a gente tem aí toda uma legislação que começa a reconstruir esse direito à informação, que vai desde a Constituição de 88, em que a gente tem lá no artigo 5º, o inciso 33, que fala do amplo acesso à informação de governo, o inciso 34, que fala da emissão de certidão, da obrigatoriedade de emissão de certidão, e o artigo 72, que fala do habeas data, né, que, inicialmente, o habeas data ele é uma ação judicial, a previsão de uma ação judicial, para que você possa conhecer a informação do governo sobre você próprio e atuar sobre essa informação. Inicialmente, ele foi pensado em relação a essa informação coletada pelo SNI, mas, hoje em dia, ele pode ser utilizado nas questões né, se a gente for olhar, de ética de informação, em que as informações pessoais são coletadas, né, vários colegas falaram a respeito disso hoje, e como que a gente vai ter acesso? Pelo habeas data que está previsto na Constituição, né? Então, depois a gente tem toda uma legislação, né? Tem a Lei 8.159, que vai, pela primeira vez, definir, né, categorias de sigilo da documentação e prazos de guarda, porque antes a gente nem sabia o que podia ser, nem quanto tempo poderia ser guardado. A Emenda Constitucional 19, ela coloca a participação popular... a participação popular na administração pública e, para isso, o conhecimento dos documentos. Então, a gente tem, depois, a Lei Complementar 101 e 131, que são as leis de responsabilidade fiscal, que obriga o governo a fazer aquela publicidade de ofício, de colocar para a população informações sobre orçamento, sobre gestão fiscal e etc. E aí a gente encerra com a Lei 12.523, que é a Lei de Acesso à Informação, que vai ser uma reunião de todas essas, toda essa legislação, inclusive de uma série de decretos revogados, e que vai regulamentar e detalhar todo o processo de acesso à informação, categorias de sigilo, quem pode classificar, o que pode ser classificado, quanto tempo, como ter acesso, como questionar, como ter acesso a um documento sigiloso, porque antes a gente não tinha isso, né? Então, para concluir, né, a gente vê que, primeiro, o direito de acesso à informação, de alguma forma, ele direito, né, o que está previsto na legislação, não a fruição desse direito, mas a previsão dele na legislação. Ele está sempre presente desde a independência, né? Ele só está fora da Constituição, da Proclamação da República, a Constituição de 1897.
A presença na Constituição ela garante a validade do direito, mas somente a partir de 2000 que ela vai constituir um direito de fato. Né? Outra coisa que é importante, a partir da proclamação da República, a gente tem acesso aos documentos de memória, os documentos que estão dentro do arquivo público. É somente no Estado Novo que a gente vai ter, começa a ter acesso à informação que está tramitando, à informação de governo enquanto está acontecendo. Né? E depois a gente entra num período de restrição desse acesso, que é o período de ditadura, que só vai, e que a gente só vai retomar o exercício do direito a partir da Constituição de 88. Então, acho que é só isso. Tá? Desculpa aí o tempo além. E aí eu concluo. Muito obrigada aos apresentadores e à atenção do público. O que nós vamos fazer agora? Nós temos 20 minutos, um pouquinho menos, para debate. Estava previsto a gente ter horário de almoço de meio-dia e meia até 2, quando a gente retoma. Então, eu gostaria que se pegasse um microfone para oferecer a quem quiser fazer pergunta a todos os apresentadores. A minha pergunta para a Emília, são só duas observações, na verdade. Sobre o habeas data, seria interessante observar que, embora se foque muito no Estado, ele não foi feito só para o Estado. Então, ele é para bancos de dados em geral, inclusive bancos de dados privados. Né? Eu tenho um trabalho de 2006 que, inclusive, defende isso em relação ao trabalhador obter seus próprios dados dentro da empresa. Mas, de certa forma, isto é mais polêmico. O que é mais tranquilo, a partir do próprio texto, é que se você pode ter acesso a dados tipo Serasa, etc., que são dados que afetam a vida das pessoas normalmente, que não estão na máquina estatal. Só uma recomendação daí que também eu faria, não a partir do direito à informação, mas a partir da história do direito. É sempre arriscado pressupor, a partir de uma visão atual do que é o direito visto nas faculdades, que o direito é só a legislação. Há que se analisar, sim, jurisprudência e doutrina. Nós temos aqui até inclusive um maravilhoso trabalho feito pela professora Márcia sobre doutrina, sobre evolução doutrinária. Essa evolução doutrinária, às vezes, ela se reflete em tribunais. E a jurisprudência se apropria, muitas vezes, nas decisões, não da lei ou da análise do texto legal, mas do que a doutrina feita pelos juristas está dizendo sobre aquilo. Inclusive, deturpando isso, cada uma dessas esferas tem sua lógica própria. É um caso, não vou aqui prolongar muito por causa do horário, um caso interessante é o caso das pernas da Ioná Magalhães. Né? Uma década e meia atrás, a Folha de São Paulo publicou uma foto da Ioná Magalhães mostrando as pernas dela, dizendo que estava meio detonada, né? Fazendo um antes e depois. E daí, como foi justificada a posição da Folha de São Paulo em juízo? Com artigos sobre direito de ser informado, sobre direito à informação, como se aqueles autores que haviam escrito aqueles trabalhos estivessem preocupados em divulgar as pernas da Ioná Magalhães e não em fomentar a cidadania. Então, essas três esferas são importantes. Eu acho que recomendaria você dar uma espiada na jurisprudência e também um pouquinho na doutrina. Muito obrigado. Tem mais questões? Tem. Eu não sei se a gente deixa para debater tudo ao final, levantar todas as questões e depois as respostas no final. Tá. Buenas tardes. Egbert Sánchez, del Instituto de Investigaciones Bibliotecológicas. Y mi pregunta es para la mesa. Voy a hablar muy despacito español. Realmente toda la mesa me gustó mucho porque ha tratado todos los sistemas que nosotros, desde nuestra área disciplinar, tomamos como fenómeno de estudio,
que vienen siendo los sistemas de museos, los sistemas de información, los sistemas de archivos. También hemos tratado cuestiones de ética desde diverso punto de vista. Otra cuestión que hemos visto también los flujos de información, cómo van derivando posteriormente en nuevos productos de información, nuevos servicios, y cómo van terminando en productos de conocimiento, productos tangibles, a veces tangibles y a veces intangibles, y de conocimientos profundos. Ahora, todo esto de la ética que hemos visto desde varias perspectivas, ¿cómo lo vamos a transformar? E esa es mi reflexión para la mesa. ¿Cómo lo vamos a transformar y a aterrizarlos y deja que la ética permea en las materias, en las asignaturas que nosotros impartimos y transmitir todo este conocimiento ético, moral, de cumplimiento a nuestros alumnos? ¿Cuál es la reflexión de ustedes tocante toda esta parte? Esa es mi pregunta. Boa tarde. A minha pergunta envolve a questão de ética e políticas da informação enquanto na formação dos alunos e estudantes, tanto em nível básico quanto na universidade. E a minha pergunta é o seguinte: como as bibliotecas escolares e bibliotecas universitárias podem contribuir para a formação de estudantes pesquisadores? E não só estudantes pesquisadores, como também cidadãos que também vão atuar no seu cotidiano com a informação, né? Como elas podem trabalhar as questões de busca da informação, questões éticas e produção textual, em cooperação com os professores e orientadores? E a biblioteca, tanto escolar como a biblioteca universitária, geralmente ela é lembrada como uma instância de apoio escolar e acadêmico. Ela não deveria vir a ser mais atuante e passar a ser considerada uma instância processual na formação desses alunos estudantes? Essa pergunta eu faria para a Márcia Cavalcante, já que ela falou de formação dos alunos. Mais alguma pergunta? Na verdade, não é uma pergunta, é uma observação. Para a Emília, é só uma besteirinha. Você corrigindo o PowerPoint, ficou aparecendo a Constituição de 1897, não 91, como deveria ser. E você estava falando correto, mas o número estava errado e era bom ver. Eu gostei muito da mesa. Eu vou fazer uma observação que não é nenhuma pergunta mesmo, né? De certa forma, nem sei se vai ter, não é para ter resposta. Mas é, de certa forma, uma preocupação, às vezes, que eu acho que a gente tem que ter no processo de produção de conhecimento sobre tantos temas interessantes, né? É que, algumas vezes, se é levado a assumir afirmações que têm certos interesses específicos ou de correntes em determinadas áreas de pensamento ou a própria visão, digamos assim, mais vulgar na sociedade naquele momento e que a gente precisa ter uma posição mais ou menos crítica com relação a isso o tempo todo, né? Então, por exemplo, né, a ideia de que você não tem, né, não é nunca dada informação ao cidadão em todo o império, etc. A coisa não funciona exatamente assim, nem no período anterior. Quer dizer, a própria ideia de um absolutismo, de que o rei ou o monarca é tão absoluto que não presta contas a ninguém, é falsa. Na verdade, os reis prestavam minimamente contas, senão haveria uma sublevação popular. Você tem os estados, as cortes gerais, em alguns momentos, nos momentos fundamentais,
eles, ou eles se impõem, ou eles são convocados e há que prestar contas, e há que dizer, e há que colocar. Direito de petição, por exemplo, é um direito que vem desde lá da Carta Magna, quer dizer, eu acho que eu não vou discutir de direito porque tem um jurista, mas eu estou falando assim, é uma coisa que sempre houve, então parece assim, ah, nunca houve, nunca se pôde pedir nada ao Estado, o Estado nunca informou nada, o Estado não dava certidão, não é isso. E até a própria... Não, eu sei, mas quer dizer, não, é porque às vezes o discurso não é só seu, eu estou falando assim, a quantas que a gente fala, a gente simplifica e dá uma ideia... Outra forma, desculpa. No início eu falei que eu só ia tratar do direito do que estava, o pessoal da área de direito não gosta muito que se use essa palavra, mas é do direito positivo, do que está previsto em lei. Naturalmente, a gente vê esse outro tipo, mas não estava regulamentado. Quer dizer, não estava, não existia ali. Não quer dizer que ele não existisse de outras formas. Não, pois é. Né? Somente a previsão legal. Tanto é que hoje a gente tem toda essa legislação e a gente continua sem acesso. Que aí é outra questão. O problema é só também até a gente historicamente perceber o que, que é acesso e o que, que numa determinada época se considera seja razoável ao cidadão participar. Entendeu? O que não é exatamente a mesma coisa. O que é normal há algum tempo, há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, deixa de ser, passa a ser... Isso muda ao longo do tempo. Né? Então, século XIX, século XX, em determinados momentos, o que se considerava normal a informação ser concedida e o que não se considerava. Porque, senão, a gente chega também a algumas coisas, não estou falando de você, você nem disse isso, mas há, por exemplo, afirmações feitas por pessoas muito sérias e de produção acadêmica reconhecida, por exemplo, o que caracterizou o governo o período todo sempre foi, por exemplo, o sigilo. Não é verdade, entendeu? Quer dizer, não se tinha acesso a nada. Não é verdade, entendeu? Então, são coisas complicadas. Como também, às vezes, a gente acha, por exemplo, assim, a questão da importância do papel do arquivista, do bibliotecário, etc., na produção da memória, porque ele decide... Ele não decide sozinho, a decisão não é individual, no sentido, ele pertence a uma instituição, ele está ligado a uma sociedade, então, digamos assim, essa decisão, né, tem que ser relativizada. Né? Quer dizer, no discurso, a gente muitas vezes até chamando importância para a própria profissão, para a própria área, a gente diz, não, o papel fundamental, tem um papel, tá? Não estou dizendo que não tenha, mas vamos relativizar, porque esse papel não é essa coisa toda também. Entendeu? Ele é muito limitado por milhões de outras coisas. Então, é só isso, mas isso não é uma crítica. É mais, às vezes, a gente, o que eu estou querendo dizer é assim, chamar a atenção que a gente, às vezes, pense nessas coisas, porque são importantes assim, a gente levar em consideração, senão a gente esquece e a gente fala com muita certeza, muito... um discurso muito fechado, muito direitinho, mas ele tem essas coisas complicadas, né, que a gente tem que matizar. Mas eu gostei muito de todas. Tá? Mais alguma pergunta, observação? Bom dia, meu nome é Clóvis, eu sou do PPGARC, da Unirio, e eu queria fazer uma pergunta para a Roberta, com relação à formação da memória ou subsídios da formação dessa memória nos arquivos. Boa parte dos arquivos históricos, eles foram considerados assim, em grande medida pelo que já se encontrava do passado, resquícios desse passado que foram reunidos sem qualquer critério mais formal. Até um texto do Zé Maria Jardim fala disso. E como você enxerga a questão da gestão de documentos no dia a dia das administrações como mediação na formação dessa memória? Respondendo a colega ali,
Eu acho que uma bibliotecária poderia te dar uma resposta muito mais consistente do que a que eu vou dar. Você me pergunta, eu não sou bibliotecária, você me pergunta sobre o papel da biblioteca na formação desse aluno como um pesquisador, né? E eu diria para você que, e da ética, né? Como trabalhar essa questão ética, eu diria para você que eu vejo como um papel fundamental, tá? da biblioteca, principalmente quando a gente pensa na educação secundária, partindo do princípio de que, para nós, muitas vezes, até o hábito de ir à biblioteca, na escola ou dentro da universidade, nós que estamos nos grandes centros, eu vejo que algumas pessoas vão perdendo isso, porque elas têm o acesso à internet, encontram livros, e a gente se foca muito na nossa realidade, e a gente não percebe a realidade que está aqui do lado da gente. Então, a biblioteca, ela é essencial dentro do espaço da escola, a partir do momento que, muitas vezes, é o único espaço que o aluno tem para pesquisar. A biblioteca vai concentrar não apenas os livros, mas, às vezes, a biblioteca é onde está o ponto de internet que aquele aluno vai utilizar para poder fazer a pesquisa. E isso quando a gente está pensando numa realidade em que a biblioteca existe, porque é muito comum a realidade da escola que nem biblioteca tem, tá? E internet menos ainda. Então, é pensar um pouco fora da nossa realidade, da nossa casinha, e ver como que o Brasil, que é um país tão grande, se configura e como trabalhar essa ética no sentido de formação de pesquisa. Para mim, é um trabalho conjunto. Para mim, na escola, o trabalho sempre é um trabalho colaborativo. É um trabalho que integra todos os responsáveis pela educação. Então, é um trabalho de ensinar tudo aquilo que eu tinha falado, todo o processo metodológico, como fazer uma pesquisa, como usar não apenas os livros, mas como usar a internet para fazer uma pesquisa, como trabalhar com aquilo que a gente recupera. É espantoso, às vezes, quando a gente constata que o aluno que está entrando na graduação é um aluno que... Vou usar o exemplo clássico que a gente sempre usa, né? É o aluno que faz um trabalho e referencia pelo Wikipédia, né? E eu vi, inclusive, aluno de doutorado fazendo uma referência de um autor conhecido, que todo mundo tem acesso, colocando que tinha lido sobre aquele autor na Wikipédia, num trabalho que apresentou. Então, parece que a questão é uma questão muito simples, mas não é. E não é não é por uma questão até mesmo de falta de ética do aluno, digamos assim, da pessoa que usou, mas é pela falta da experiência da pesquisa. A pessoa não sabe pesquisar, a pessoa não é da área acadêmica. Está fazendo mestrado, doutorado, mas não vem de uma prática de pesquisa. Então, eu acho que quando a gente trabalha isso com os alunos de uma maneira geral, dentro da educação básica, não é uma solução para o problema, porque o problema é muito mais complexo do que eu apresentei, mas eu acho que é um caminho que a gente pode encontrar para diminuir, né, esses problemas que nós temos, né? Só para encerrar, se o problema não fosse tão grave e tivesse pipocando tanto, nós não teríamos tantos softwares para detectar cópias dos trabalhos dos nossos alunos, né? O que mostra que isso é algo que a gente vai ter que confrontar e a gente vai ter que questionar como minimizar essa situação, tá? Eu espero que eu tenha te respondido. Eu queria só, em função do que foi levantado, né, pelo professor Egberto, que eu sei que não vou esgotar, né, os aspectos que ele disse, mas eu acho interessante a gente dizer que, no Brasil, não existe mais um currículo mínimo no campo da informação, bom, em nenhuma área de formação universitária,
mas que no campo informacional foi estabelecido algumas diretrizes curriculares e que existe dois polos, né? Fundamentos teóricos e informação, que na UF, né, na nossa universidade, são duas disciplinas que a gente busca, né, colocar num contexto histórico, social, e as disciplinas de ética, que também espera-se, né, que se busque ultrapassar a simples análise do código de ética profissional, né? Esse viés, né, dos fundamentos teóricos somado com as disciplinas de ética, né, a gente espera estar dando um suporte para essa reflexão. E é interessante que eu me lembrei agora que o trabalho que ela citou, meu e da professora Sandra Rebel, que falava quem decide o que é memorável, foi escrito pensando em uma certa diretriz de currículo para discutir isso de um ponto de vista político, ético e cultural para o Fórum Social de Informação, Documentação e Bibliotecologia, né, que teve o primeiro na Argentina e o outro no México, ou o contrário, né, exatamente para discutir a questão do ensino relacionado a isso. Tá? Primeiramente, agradeço pela pergunta. Vou tentar fazer um link entre a minha primeira formação, que é História, e a área da Ciência da Informação, que é relativamente nova para mim. Então, quanto a, se eu entendi bem, a perspectiva dessas instituições de guarda, que, pelo fato de acumularem, se pretendia que poderiam dizer o que era o passado, acredito que a gente vê isso muito mais evidente nas primeiras instituições de guarda. Um exemplo muito eloquente para mim é o IHGB. Acredito que até hoje, quando a gente chega lá, a sensação que a gente tem é que as pessoas ainda vivem naquele tempo, de que pelo fato de acumularem esses registros do Império, né, até porque ele teve uma função muito identitária. Vamos guardar tudo aquilo que a gente tem de história e de elemento natural do país com uma função identitária, né? Então, isso estava muito mais claro. Vamos fazer para isso. Hoje, a gente tem uma perspectiva mais crítica. Então, mesmo quando a gente vai lá no Museu Imperial, e tem também a impressão de que a guia, quando está falando para nós, ela está como se estivesse transmitindo para a gente, olha, o passado foi isso. Acredito que a gente tem um olhar um pouco mais crítico hoje e que algumas instituições de guarda a gente ainda percebe isso, né? Temos aqui a memória de tal cidade ou de tal figura política, né? Mas a gente consegue ter um olhar um pouco mais... e perceber que há construções ali, né? E dentro da qual seria o papel desse gestor da informação, eu entendo ele como uma parte do fluxo. Dentro do processo de construção da memória, a primeira etapa está no documentar. O criar o documento é a primeira etapa do fazer memória, né? E aí passa pelo gestor, por aquele que vai depois guardar, selecionar, indexar também, para que isso possa ser achado e como vai ser achado. E aí ele termina no usuário, porque... quem documentou não vai prever o uso que o usuário, perdão, vai fazer daquele registro, né? Espero que tenha respondido um pouco. Então, eu vou tentar responder um pouco a pergunta que aquele senhor fez em espanhol. Na verdade, buscar fazer alguma relação com o tema que eu apresentei aqui, né? Bom, o meu tema ele não aprofundou o conceito de sociedade da informação, mas é o que a gente está vivendo hoje, né? Na verdade, o meu projeto ele se baseia nisso. Eu acho que a sociedade da informação ela ainda está evoluindo, ainda está terminando de se caracterizar como a tal, porque hoje nós temos a economia da informação, né? A informação tem valor de mercado, mas qual é o passo que ainda falta? Toda a sociedade, o ponto final, cada célula da sociedade se conscientizar do poder que a informação tem, o valor da informação e o poder que a informação tem, né? O meu trabalho que eu apresentei, ele fala sobre uma relação, né, a dialética entre cidadãos e usuários e, de outro lado, empresas e governos. Essa relação ela é mediada por políticas, por sistemas de informação. E, para que esse serviço se preste, é importante que seja compartilhado informações pessoais. Caso contrário, não existe essa prestação de serviços, né?
todos os casos de infringimento de caso, ou violação de políticas ou de éticas que foram colocados ali, estão baseados em pontos-chave que são os seres humanos, as pessoas que estão operando esses sistemas de informação. Então, a tecnologia ela não tem ética. Ela é meramente uma ferramenta que é criada para poder potencializar a nossa vontade no sentido de conseguir gerenciar e organizar a informação. Então, a ética tem que primeiro ser valorizada. Ela tem que ser um valor de toda a sociedade, de todo o campo social. Então, as pessoas que produzem as ferramentas e, principalmente, as que operam, devem preservar também esse valor. Então, esse valor tem que ser algo cultural dentro de uma sociedade. Aqui no Brasil é muito difícil, né? Porque a gente tem tanto na economia da informação hoje essa crise da corrupção, mas a corrupção não é só em termos financeiros, a corrupção também aparece dentro da informação. Né? Só para citar um caso de um livro que eu li, que não é tão recente, de 98, sobre sistemas da informação, o autor coloca um caso em que um brasileiro recém-mudado para o exterior precisou fazer a declaração de imposto de renda dele. E aí ele precisou colocar como residência dele o endereço de um amigo. Enfim, isso tranquilo, foi consensuado por esse amigo dele. Tá? O que aconteceu a partir disso, que pouco tempo depois, esse amigo dele, residente aqui no Brasil, passou a receber correspondências em nome dele. Ou seja, de onde veio esses dados? Né, vazou do governo. Né? Então, a gente tem que confiar os nossos dados ao governo, mas que isso tem que ser preservado, porque a informação de uma sociedade ou de um povo é a questão de segurança nacional. Tá? Então, a questão da ética ela é fundamental, a gente tem que preservar isso e exemplificar isso. Né? O exemplarismo é mais que isso. O jeitinho brasileiro fere muito nessa questão. Tá? Então, se puder, acho que eu contribuí com isso. Alguém ainda quer fazer algum comentário? Porque meio a gente começou a ultrapassar o horário. Então, eu vou pedir que vocês realmente voltem às duas, senão a gente começa a ter o problema de horário. Agradecer a presença de tarde, vai ser coordenado pela professora Lúcia Veloso. Tá? Muito obrigada. Hein? Obrigada.